Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me for a pass out. I'm too lonely to be done on my drink at this pace. To be someone else, I would, and like all of you. I know that I'm obvious, fuck it, I made this way. But why didn't I stay when I had the chance? Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Como vocês estão, minha gente? Bom dia, boa tarde, não sei que horário você tá vendo esse vídeo. Bom dia, uma boa tarde pra vocês, cheio de luz, tá? Gente, quem assistiu o vídeo anterior viu que eu levei minha mãe pra arrumar os cabelos, né? Mozão também arrumou o cabelo, eu arrumei o cabelo, enfim. E claro, minha gente, que não podia faltar minha sogra, eu levei ela também, minha gente. E vou deixar aqui pra vocês verem, tá? O cabelo dela ficou a coisa mais linda. E é isso, pra você que é novo e caiu de paraquedas, seja muito bem-vindo, já vai se inscrevendo, ativa o sininho de notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo, deixa aquele like, comenta que a gente ama responder vocês e claro, nos segue no Instagram, sempre que dá, a gente tá sempre postando o nosso dia a dia por lá, então é isso, né gente, vamos iniciar o vídeo. About to leave, already packing, come with me, I'm not really asking, we'll get away, to a place where we don't know. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Gente, olha só. E quem achou que Cida não ia se arrumar, se enganou. Ela tá toda aqui, ó, toda bonitona. Vai arrumar os cabelos, né, Cida? Vai ficar top, não vai? Vai. Vai ficar top. Aí, gente, vai dar um produto pra alisar, porque o cabelo dela, a raiz é bem alta, como vocês podem ver, olha só. Vira, Cida, pra mim, pra eu mostrar pro pessoal. Atrás, isso, vira assim, isso, ó. O cabelo dela, a raiz tá bem encorpada, tá vendo, ó, bem alta. Nunca, deu uma vez progressiva no cabelo, não foi amor, mas foi mesmo que nada. Aí, como eu já conheço a minha cabeleireira e sei que o trabalho dela é top, então eu trouxe minha sogra, porque eu sei que o cabelo dela vai alisar agora, né, Cida? Porque da outra vez não alisou, não foi? Eu só fiz pagar em vão, não foi? Foi. Olha pra mim, eu tô aqui. Agora lavar o cabelo, né? É. Toda bonitona, né, Cida? É. Vim arrumar pro Brasil inteiro. Oi! Pra quem só falava com certeza, tá ótimo. Ela não tem com certeza mais, não. Menina, sabe o que é isso? Sabe como viver? Você é Dona Maria? É. Olha, Cida, tá vendo? Covered,
Meus amores, olha só. A minha sogra, quando chegou, né, já foi lavando o cabelo pra tirar todo o excesso, né, de sujeira, de resíduo, de produto que a gente usa no dia a dia. Então, o cabelo tem que estar limpo pra poder aplicar o Botox. Então, a cabeleireira lavou, né, o cabelo dela, a Liz lavou, tirou todo o excesso. E em seguida, já veio secando e aplicando todo o produto. Aí, ela já tinha finalizado. Após finalizar, deixa uma hora agir no cabelo pra poder vir tirar o excesso e pranchar, né? E para só, minha gente, pra esse café. É o melhor cappuccino de todos, viu? Uma delícia. Todo mundo gostou, todo mundo pediu pra mim fazer. Ela passou a receita. Eu vou fazer, vou ver se vai ficar igual o dela, porque, gente, é uma delícia. É o cappuccino com doce de leite. Como é o nome desse café? Cappuccino. Cabritinho? Cabritinho. Cappuccino de doce de leite. Olha, Maria. Cabritinho, Maria. Ué? Café. Vem pra cá, gente. Eu não sei falar, desculpa aí. Cappuccino de doce de leite. A cabeleireira nota 10. Olha o cabelo meu só como tá ficando. Corre pra cá, Luiz. Ué, aí tá certo. Maria na propaganda é brava, né, não, Maria? Tá bom, minha velhinha? Tá, com certeza. Tá ótimo. Minha gente, olha só, estava aqui fora tomando o meu belo cappuccino de doce de leite. João Miguel estava na gargalhada, amando, porque era um arzinho fresco. Enquanto eu estava aqui, gente, minha sogra estava finalizando o cabelo, né? Eu não fiquei lá por conta que estava chapando, né? Pranchando. Então a fumaça sobe e não faz bem pro meu baby. Então eu resolvi ficar no lado de fora e o mozão levou o cappuccino pra mim tomar. E, gente, o cabelo da minha sogra ficou a coisa mais linda. Já adianto pra vocês, tá? O mozão resolveu pedir esfirra, pediu 30 esfirra pra gente comer. Foi esfirra que não acabava mais, minha gente, foi esfia, viu? Enquanto a manhinha tava comendo, minha sogra já tava chapando o cabelo, né? Dando aquele toque final, a finalização. Gente, o cabelo dela ficou a coisa mais linda. Depois ela vai pintar, porque deu uma queimadinha, tá? Por conta da química, né? Porém, ela só pode pintar depois de um mês. E olha só, gente, que brilho que ficou o cabelo dela. Ficou bem lisinho mesmo, tá? Ficou top, ela tá toda feliz, né? Quem é que não fica feliz, né, gente? Sai do salão toda arrumada, bonitona. E teve bate de cabelo. Eu acho que é assim que se chama, né, gente? Teve bate de cabelo das três, viu? De minha sogra, mãinha e eu. Gente, eu amei, sabe? O cabelo da minha mãe ficou lindo, da minha sogra também. Gente, olha só, todo mundo pensou que eu não ia arrumar o cabelo da minha sogra. Eu não, né? No caso, a cabeleireira. Olha só, gente, que lindo que ficou. Tá toda amostrada, tá toda bonitona, né, Cida? Dá uma voltinha pra ela mostrar seu cabelo. Gente, olha só, que coisa linda. Tem que diga que é minha sogra. Olha o antes dela entrando e olha o depois. Menino, ficou a coisa mais linda. E o mesmo produto que ela usou no cabelo de manhinha, ela usou no cabelo da minha sogra. Eu vou pedir pra ela falar um pouquinho. Fala, Liz. A gente fez o detox no cabelo dela e Dona Maria. O cabelo de Cida era um pouquinho mais seco. E agora ele não tá mais sequinho, ele já ficou normal. Ficou brilhoso, vixe. A fibra dela voltou ao normal, tá tudo direitinho. A gente cortou só um pouquinho a mais, pra as pontinhas dela ficar mais cheinha. Isso. Mais encorpada, né? Mais hidratada, foi. A gente já sabe o que, é que ela vai fazer agora, a partir de explicou agora. Explicou direitinho o que ela tem que fazer. Teve todo um cuidado, né, Cida, com o cabelo. É. Com certeza. Aí eu vou pedir pra senhora falar. Gostou do depois do cabelo? Ficou lindo? Ficou lindo, eu fiquei linda. Ficou linda, ó! Que bom, né, Cida? Conversou que só, e não ficou falando só com certeza. Não é? Quando eu ligo a câmera, gente, ela fica com vergonha de com certeza, né, Cida? Ficou lindo, gostou mesmo, Cida? Poxa, amei. Vai vir outras vezes? Com certeza. É, com certeza, vem de novo. Vem de novo? É. Vamos pedir pro pessoal seguir ela, vou deixar o Instagram aqui, né? Pro pessoal conhecer o trabalho da Liz, né? É, conhecer o trabalho dela, que ela trabalha muito, trabalha ótimo. E é, Cida? E é isso, gente. Vai deixando aquele like topado, né? Pra nos ajudar. E Liz, fala teu arroba, teu Instagram, pro pessoal conhecer Liz teu trabalho. Liz Andrade Estúdio. Isso mesmo. Meus amores, olha só, hoje já é outro dia. Muita gente me pediu pra mostrar o cabelo de mozão no vídeo anterior, porque eu não mostrei. É porque, gente, eu deixei pra mostrar hoje, porque no outro vídeo, né, foi mãe e filha, eu e mãinha, e agora foi mãe e filho, minha sogra e mozão. O cabelo da minha sogra ficou a coisa mais linda, não foi, amor? Ficou liso, gente, ficou liso de um jeito. E o brilho, impecável, não foi, amor? E o cabelo de mozão, gente, lindo. Tá? Já lavou, esse brilho aqui não é oleosidade, porque eu sei que muita gente vai dizer, dai, o cabelo de mozão tá bem oleoso, não tá, gente, hoje já é outro dia, ele já lavou o cabelo, e sim, ficou bem lisinho, né, mozão achou que não ia ficar,
Porque ela disse que nunca tinha dado em cabelo de homem, não foi amor. Foi. Ela disse, aí eu tô com medo. Eu digo, mulher, se o da minha sogra e o da minha mãe ficou liso, o de mozão também vai ficar, que o de mozão não é pior, não. O de mozão ficou muito mais liso. Ficou liso, liso mesmo, gente, ó, que lindo. Só tá precisando de quem, amor, agora? Dá uma tesourada, né? De um corte, né, amor? Então. Tá precisando de dar uma tesourada pra ficar com um cortezinho bem legal. E é isso, gente, estamos muito felizes. Muita gente pensou que a gente não ia arrumar o cabelo da minha sogra. E foi um dos primeiros, né, amor? A gente isso. Chamou ela. A ideia foi minha. Foi. A ideia foi minha de não mostrar no outro vídeo, que era pra ver a reação de vocês nos comentários. Isso, se muita gente ia sentir falta, né, amor? E sim, muita gente sentiu falta. Ai, você não levou sua sogrinha, depois leva ela. E, gente, a gente tinha levado, tá? E é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, né, amor? Já vai deixando aquele like topado. E é isso, até o próximo vídeo, se Deus nos permitir, né, amor? Então.